desesperadamente com a porta trancada. Eu vou esperar ele dormir, sair de fininho, dar uma pancada na porta pra ele acordar. E não vou abrir por nada. Vamos ver a reação dele? Amiga, eu não acredito, sério. Meu Deus do céu, eu não acredito! Assim, Bê, é sério, mano. Bê. Se eu abrir, você promete que você não vai falar nada. O que aconteceu, neném? A gente vai resolver, Bê. Eu vou abrir, mas você tem que ficar longe de mim. Bê, você não quer um abraço? Não. Como você não quer um abraço, Bê? Por favor, é sério, mano, não faz isso. Mano. Você sempre faz isso. Faz isso o quê, Bê? É sua. Bê, eu não como. Bê, por favor, eu tô aqui, abre aqui. Calma. Bê, abre aqui, por favor, Bê. Que foi? Você tá com a cara toda borrada, mano. Eu tava chorando. Por que você tava chorando, Bê? Hein? Porque você sempre vai dormir antes de mim, você não me dá atenção, você não me valoriza. Desculpa, Bê, mas quem é seu? Por que você foi dormir de novo? Sem mim? Primeiro? O que aconteceu? Você tá rindo, mano. Por que toda vez você faz isso? Faz isso o quê? Você dorme e me deixa sozinha. Tenho sono, Bê. O que aconteceu? Foi um homem. Nossa, velho, puta que pariu. Nossa, mano. Nossa, no coração, velho. Nossa, você dá uma paulada. Você, pô, desliga sua mão. Você vai dormir primeiro? Aí você não aguenta, eu até chorei. Eu juro por Deus, mano. Você quer. Ó, deixa eu combinar com você que a gente não ia mais gravar trollagem. A pessoa vai dormir e não lava nem o rosto aqui, ó. Nunca mais vou me preocupar, mano. Deixar você dar descarga em você mesmo, aqui, paga essa vida.
Sai daqui, meu.